turn me up. Fala galera, eu sou o Felipe Zambardino e estamos aqui em mais um vídeo do canal. E no vídeo de hoje eu estou com o Giacomo, um grande amigo meu. E aí, estamos galera? Na quarta entrevista, acredito eu. Esse aqui é o Bud, um cachorro chato, mas bonito, bonito. E aí, Giacomo, eu vou fazer aquela pergunta bem básica que eu pergunto em todas as entrevistas. Como é que você começou a andar com essa bodega de patins? Desgraça. É. Então, eu comecei a patinar já tem um tempo, vai fazer 9 anos. Antes disso, eu morava numa cidade bem do interior, lá em Santa Catarina. Não que Corupá não seja interior, mas eu morava mais no interior. E na época eu tinha um skate, dava um rolê de skate. E um dia eu fui dar um rolê assim na rua com um brother meu, numa calçada, sabe esses rolês de calçada? Uhum. Eu fui dar um rolê com ele de skate e nisso, final do dia, passou um brother, o Gustavo, que também anda de patins lá de Corupá, Gustavo Oestrich. E ele me convida para dar um rolê de noite no seminário, que é onde sempre rolou os eventos lá em Corupá e tal. Para ir lá dar um rolê de skate mesmo. Ele já andava de patins há um tempo nessa época. E aí eu fui lá, fui eu, ele, mais uns amigos. E fiquei dando um rolê lá de skate durante a noite. Eles já tinham uns obstáculos lá. E aí, em um momento da noite, um dos guris que estava lá me emprestou o patins. E aí, cara, é indescritível, assim, o que aconteceu. Eu botei o patins e... Cara, botei o patins e eu vi que era aquilo, saca? Dei um rolê com ele, caí muito tombo. Sei lá, eu andei 3 minutos, eu caí 10 tombos pra cada minuto. Caí muito tombo, muito tombo. Só que eu fissurei na parada. Falei, cara, é isso que eu quero fazer, eu quero andar com isso pra sempre. E tô aí. E tá até agora. E sabe, cara, uma coisa que eu nunca vou esquecer de você... Foi quando a gente se falava na época do MSN e você me mandou um profile seu de rua. E aí eu ficava pensando, cara, Corupá é uma cidade tão pequena, não tem estrutura para uma evolução tão rápida, uma evolução assim, tipo, além de ter evoluído rápido, chegar num resultado sinistro, num rolê sinistro. É. Como foi a sua evolução no patins morando em Corupá? O que, que você teve, cara, que fazer? Cara, é bem maluco, assim. Desde quando aconteceu isso... que eu calcei a primeira vez o patins, o Gustavo mesmo, ele emprestou um patins pra mim, um Hammer na época, tamanho 43, se não me engano, hoje eu calço 37, 38, era terrível. E ele me emprestou esse patins, eu andei por um tempo com ele nos obstáculos que a gente tinha. Cara, eu lembro exatamente, eu estudei no Senai, e aí eu estudava de manhã e de tarde. Uhum. E nessa época eu já fui morar já tava morando com meu pai em Corupá, eu ficava muito sozinho. E eu tinha aquela grana pra almoçar, saca? Eu ganhava uma grana pra almoçar no colégio dos pais. E aí, cara, foram 6 meses contados, 6 meses almoçando coxinha, almoçando parada pra juntar essa grana e comprei meu primeiro patins, que foi um Cult, o Cult 7, lembra? E aí começou a acontecer, assim. Aí eu usando o Cult, pô, já era mais... Não era do tamanho do meu pé, mas era um pouco o próximo... E eu comecei a levar a sério a parada, assim, e foi acontecendo. E claro, em 9 anos aconteceu muita coisa, eu andei muito tempo sozinho, a gente sempre lá, dependeu de nós construir os nossos obstáculos, né? Agora a gente tem uma pista lá, nem faz um ano, que foi também uma conquista nossa, mais de 15 anos esperando a pista, os caras estavam. E acabou acontecendo, assim, deu muita dor de cabeça, muito trabalho, eu até que fiz o projeto, alterei o projeto para ser a pista que a gente tem hoje. Mas enfim, foi muita coisa acontecendo assim até andar nesse rolê que você disse que é monstro. Entendi. Não, pra mim, vocês viram no comentando tombos de patins da terça-feira passada, vocês viram que foi... Oi, filha. Oi. E Ju, vem cá. Vocês viram que foi sinistro. Quer sentar aqui? A gente tá gravando uma entrevista. Quer sentar? Senta aqui. Vocês viram na terça-feira passada o vídeo, o quarto comentando tombos de patins. Então, e tem lá na descrição, vou pôr na descrição aqui do vídeo também, esse vídeo que ele gravou em 3 dias pra camiseta da Walk, né? 3 dias. 3 dias, então, com certeza pra mim é monstro. E cara, e fazer entrevista é uma coisa legal que você acaba escutando histórias do seu amigo que você nunca ouviu. Pô, cara, animal,
ouvi de você que você economizou por 6 meses para comprar seu patins. Foi. Porque eu vejo muita gente até me mandando mensagem pedindo patins, falando que é o sonho. Então, galera, se você tem um sonho, dê um jeito, corra atrás. Só depende de ti, só depende de ti. E você tendo esse seu jeito até parecer um pouco empreendedor, de tirar dali aqui para fazer a grana. Quase morri de fome. E daí, hoje em dia, olha que bacana, você é empresário do meio e tem a Walk. Da onde surgiu a vontade, a necessidade da Walk? Eu vou falar muito da Walk, mas quero saber primeiro isso. Da onde surgiu a necessidade da Walk, assim, dentro do Giacomo, do seu coração? Tá. Eu sempre fui bem, cara, não é descontente com o mercado, até porque eu nunca fui muito envolvido com o mercado nessa época, até onde a Walk nasceu. Mas eu sempre sentia falta de uma marca que eu admirasse, algo com o que eu curtisse, saca? E foi várias coisas, assim. Aí, pô, a gente sabe que tu tá praticando um esporte de rua, pô, com o impacto que tem, o patins e tudo, a gente não vai continuar andando por muito, não por muito tempo, eu vou continuar andando, mas não na pegada como a gente gosta, pô, lá pelos 40, alta performance, como é. Tanto que, pô, eu tava parado, fiquei 2 anos praticamente parado por ter me machucado. E eu sempre tive pra mim a parada de querer fazer algo em relação ao patins, pra agregar o esporte, claro, só que também pra me manter conectado com isso. Eu não quero chegar num momento da minha vida e ter que abrir mão dessa parada que, pô, é o que me formou como ser humano, como o que me deu opinião sobre muitas coisas, me fez conhecer pessoas incríveis, como o Zamba, por exemplo. Pô, eu não tô disposto a abrir mão disso, saca? Essa era a grande parada que eu sempre tive, assim. Tinha essa parada de querer um produto tal, produto X, mas realmente o que acabou estruturando, me motivando a querer tirar o Walk do papel foi continuar conectado com esse cenário e só agregar, né, cara? Só agregar o patins. Eu acredito que essa é a meta da Walk, só trazer coisa boa pro cenário do patins street. E, cara, uma coisa falando de Walk ainda, eu lembro o surgimento da Walk há muitos anos atrás. E aí eu vi, não que a Walk parou, eu, na minha opinião, a Walk nunca parou, mas a Walk deu uma parada, não é parar, não, talvez eu não estou encontrando a palavra certa, mas a Walk deu uma apagada assim do cenário porque não estava tão na pegada. E aí do nada você entrou para a faculdade, fez tudo isso. O que, filha? Para desenhar. Obrigado, me dá um beijo. Eu e o tio Giacomo tá falando aqui. E aí você entrou para a facu. Cara, eu sei que às vezes quem tá de fora enxerga de outro jeito, eu posso estar interpretando totalmente errado, mas depois que eu vi que você entrou para a faculdade e vamos dizer assim, a volta, que foi aquele o retorno, que eu vou pôr aí a foto para vocês do retorno. Azar de vocês. É, azar de vocês, mas eu vou... Ó, olha agora essa foto. Bonito, né? É o Giacomo. Ele é um gato. Beijo, né? Gatinho. E aí veio o retorno. Não. E qual foi a... Como que eu posso te dizer? Teve a relação, isso, né? A faculdade, a Walk, que aconteceu? A Walk, ela vai fazer 5 anos ano que vem, que é desde que a gente começou. E a Walk começou com uma parada totalmente moleque, tá ligado? Tipo, foi muito quero fazer e já fiz, saca? Foi muito isso. O início da Walk foi basicamente isso. Eu tinha um emprego, trabalhava lá, pô, não tava muito contente. Fiz uma saída lá com os caras, saí do emprego legal, assim, e, pô, comecei a Walk. Daquele jeito moleque, todo fudido. E aí, o que que aconteceu? Tu começando um negócio todo molecão, tu tem muito o que aprender, né? Sim. Tu quebra muito a cara e foi muito bom, na verdade, foi muito bom isso, porque a gente começou a Walk, chegou num momento onde a gente parou e olhou, cara, essa parada tem potencial, vamos parar, estruturar isso e fazer sério, né? E aí a gente ficou, cara, se eu não me engano, deu praticamente quase um ano parado, na mídia, né? Parado em público. Era isso que eu não tava conseguindo te perguntar. Não, cara, eu como o Master Slave, eu fui 1 ano, 2 anos, assim, de muita correria esse tempo, cara. Porque a gente trabalhou muito pra chegar na qualidade do produto que a gente queria e, enfim, estruturar o Walk, realmente parar, olhar, e aí, o que que é o Walk? O que que a gente quer que o Walk se torne? E que tipo de produto a gente quer vender? O que que a gente quer que o nosso cliente use, né? Então, isso aconteceu nesse tempo, né? E aí foi quando a gente voltou com o retorno com a série Walk and Destroy, que, pô, foi animal, assim. Realmente, ali a gente viu que valeu a pena ficar esse tempo parado, assim, e reestruturar tudo. A gente conheceu a Walk,
realmente olhou para ela com outros olhos, não como aquela, aquele olhar moleque e sem profissionalismo. Claro, eu já estava na faculdade, eu já tinha uma outra bagagem ali de conhecimento, né? De, já estava vivendo um outro cenário de formação, sim, né? Sim. Você quer desenhar? Vai lá com a mamãe que ela vai te dar para você desenhar. Mas a faculdade, acho que até é importante aproveitar a passada. A faculdade foi muito... Foi um puta start. Eu comecei a faculdade, eu comecei a walk praticamente. Uhum. Eu sempre tive a ideia de fazer algo. Como eu falei, eu sempre quis me estar conectado com o patins desde o momento que eu comecei a andar. E eu lembro que, porque acho que coisa de na segunda semana de aula, eu fui acontecendo as primeiras matérias ali, eu sentei e conversei com o professor, o Jean, que era um professor que eu curti pra caralho ali, a aula dele, e troquei uma ideia, falei, cara, eu quero fazer isso, isso, e aí? E aí a galera foi me dando uma luz, cada professor me ajudando como podia ali, a faculdade foi bem importante, assim, pra realmente organizar, ia ser muito mais moleque, se não fosse a faculdade. Cara, uma coisa que eu vejo muito, que eu acho absurdo, é o quanto a galera, tipo, se identifica com a marca. Eu vejo que parece que a Walk é a marca que a galera mais se identifica com cada peça, com cada desenho. Qual é o sentimento que você tem na hora que você está produzindo ela? Uhum. Bom, hoje, atualmente, todo o processo de produção é eu que faço, eu que cuido. Essa parada de ter, da galera se identificar, eu acredito que é pelo fato de ser patinador fazendo para patinador, saca? Uhum. É o que eu mais considero, porque... Cara, existe, claro, aquele planejamento comercial de produto, né? Pô, você não vai lançar um produto no vacilo, né? Então, mas a gente faz a parada totalmente baseado no que a gente quer, saca? No que... Uhum. Tanto a camiseta Patins Street, por exemplo. Cara, eu sempre quis ter uma camiseta patins, com patins estampado, saca? Sim. E, pô, talvez seja até uma falta de informação minha, mas a camiseta que eu lembro de patins, a única que tinha era do seu Pro Model na época. Era a única que eu lembro, que tinha. E foi um produto que, pô, a gente fez totalmente... foi um processo natural. Eu vejo ele como um processo natural. É claro, tem a preocupação do processo, da, sei lá, vamos chamar de engenharia de produção, uhum, e toda essa etapa, mas é algo tão... a gente faz pra gente que esse engajamento da galera, ele é um resultado, né? Ele é natural. Uhum. Eu vejo dessa forma. Pode estar enganado, espero que não. E qual é a sua ideia pro futuro da Walk? Dominar o mundo. Mentira. Dominar o mundo. Dominar o mundo. A Walk, eu vejo... uma coisa que eu carrego muito pra Walk, algumas pessoas pegam no meu pé, outras concordam, é a parada de nunca dar um passo maior que a gente pode dar, saca? Entendi. A gente nunca chegou num momento e falou, não, vamos meter o louco, fazer roupa pra caralho, porque... Não, cara, saca? A gente é isso aqui, a gente vai conhecer o que é... Conhecer o cenário, conhecer o nosso produto, conhecer todo o ecossistema que a gente está envolvido pra, pô, não acabar fazendo cagada aí de ter um produto que não é o que a gente realmente queria, de acabar perdendo a essência da Walk, que sim, eu prezo muito por isso. E pro futuro da Walk, cara, eu quero continuar nisso, cada vez aumentar, quanto mais a gente puder, a nossa qualidade, inovação, cara, inovação, interação, uhum, com o público, e focar nisso sempre, cara. E claro, o patins que botou a gente no mundo e é ele que vai segurar as pontas e vai fazer a parada acontecer, saca? Animal, irmão, animal. Galera, é isso. Eu espero que vocês tenham gostado dessa entrevista, da mesma forma com que eu gostei de estar fazendo. Pra mim, é como eu falei, eu chamo isso de entrevista, mas na verdade é um bate-papo com um amigo. E eu tenho uma admiração muito grande pelo Giacomo. Apesar dele ser tão novo, eu encaro ele com uma experiência e um amadurecimento, até dentro do patins, muito grande. Então, eu tenho isso, eu já te falei, falo aqui, ressalto, eu tenho uma admiração muito grande por você. Então, é isso. É recíproco. É nóis, irmão. E é isso, eu fico muito feliz de estar fazendo essa entrevista com você. E agora, cara... Ah, galera, não deixe de se inscrever no canal, não deixe de dar seu like. Vamos compartilhar, vamos expandir mais e mais o patins. Porque agora, antes de eu finalizar esse vídeo, eu vou deixar que o Giacomo mande um recado para vocês. Eu queria que você mandasse um recado pro geral, pra sua galera, pro que você quisesse. E também, Giacomo, eu não sei se você acompanha muito o canal,
O meu público, se você olhar aqui nos comentários, são pessoas que estão há 6 meses no patins. Uhum. É uma pessoa nova, com a mente toda totalmente nova. E ela tá ali, ó, nos assistindo e querendo escutar algo. Bom, galera, o patins... Não vou dizer que salvou a minha vida, porque eu não sei qual seria o meu destino antes dele. Mas o patins me tornou uma pessoa muito melhor e eu sou totalmente... Pô, cara, eu devo muito a ele, as pessoas que eu conheci nesse processo. Se tu veio parar aqui, se tu assistiu esse vídeo, cara, se conheça o patins, se informe sobre o patins, conheça as pessoas, vá nos eventos, consuma os produtos do cenário. Existe a Walk Brand, mas existem outras marcas, conheça elas também. Tem muita marca aí que tem potencial pra fazer muita coisa boa. E aproveite o patins ao máximo, cara. Tu vai ter saúde, cara, é o leque de oportunidades, de coisas boas que vai acontecer. Cara, o patins, ele só vai te trazer coisa boa e aproveite da melhor forma possível, cara. Esse esporte é incrível, cara, e aproveita ele ao máximo. E uma coisa, galera, que eu ia dizer... Briga, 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 briga! Eu e o Giacomo vai estar tirando um blade e em breve esse blade vai sair no canal. Alto Savana. Ah, vai ter que aprender... Todo mundo vai ter que aprender Savana. Não vai ser fácil, não vai ser divertido. É nóis. É isso, galera. Eu espero que vocês tenham gostado. Eu aguardo vocês no próximo vídeo do canal. Turn me up.